reavivados por sua palavra. O comentário que oferece a você uma síntese do capítulo de leitura da Bíblia para este dia. Apresentação, Pastor Valdeci Júnior. Muito bem, estamos aqui mais uma vez para juntos buscarmos entender mais um pouco da Palavra de Deus, para ficarmos reavivados, né, meu querido amigo ouvinte? E hoje, vamos comentar um pouquinho sobre o significado da mensagem de alguns versos dessa nossa leitura de hoje aí, porque é o seguinte, Daniel capítulo 7 tem o sonho sobre os quatro animais. O primeiro, ali no verso 4, representava a Babilônia. O segundo, do verso 5, a Medo-Pérsia. E o terceiro, do verso 6, a Grécia. E por fim, o quarto animal, do verso 7, representava a Roma. A última parte desse verso, o verso 7, representa a divisão europeia pós-domínio romano, a partir de 467 d.C., ali em 10 poderes mais fracos. E o chifre com dois olhos, no verso 8, é uma referência ao poder papal romano, com referência ao verso 25, que tem o seu tempo marcadamente começando em 7 de março de 321, quando aconteceu o primeiro decreto civil dominical, e em 364, no concílio de Laodiceia, da Igreja Católica, referida também em Apocalipse capítulos 13 e 14. Ou seja, que a lei de Deus seria pisoteada, já estava previsto. Então, Daniel 7:25 fala do surgimento do homem da iniquidade referido em 2 Tessalonicenses capítulo 2, versos 3 e 4, que é a besta de Apocalipse 13 e que pode ser entendido em comparação com Apocalipse 12:6 e também o verso 14 aí, né? Mas depois disso nós vemos também que entra Daniel capítulo 7, versos 9 a 10, que é uma referência ao último período profético previsto pela Bíblia, que se inicia em 1844, no qual você está vivendo hoje, né? Um dia oportuno para você ler Daniel capítulo 7, tá bom? Você ouviu Reavivados por Sua Palavra, com o pastor Valdeci Júnior.